Era uma tarde como qualquer outra no jardim. O céu estava limpo, as nuvens brincavam de algodão e as borboletas dançavam entre as flores. Porém, Alice estava muito entediada. Deitada na grama, ela olhava para o céu, sem fazer nada em especial. Tinha livros por perto, desenhos pela metade, mas nada chamava sua atenção. Tudo parecia sem graça. Foi então que algo completamente fora do comum aconteceu. Um coelho branco, vestindo colete e segurando um relógio dourado, surgiu correndo entre as flores. Seus olhos estavam arregalados e sua voz tremia. O tempo vai me esquecer, o tempo vai me esquecer. Alice se sentou num pulo. O quê? Mas o coelho já estava disparando em direção a uma enorme árvore coberta por trepadeiras e flores violetas. Sem pensar duas vezes, tomada pela curiosidade, Alice correu atrás dele. Ao se aproximar da árvore, o coelho desapareceu entre as folhas. E antes que pudesse diminuir seus passos, o chão cedeu. Alice caiu devagar. Flores giravam ao seu redor, luzes passavam em espirais suaves e o som do jardim foi ficando cada vez mais distante, até que tudo se calou. Ela pousou com leveza, como uma pétala caindo, e quando abriu os olhos, percebeu que o mundo ao seu redor já não era mais o mesmo. Alice se levantou com cuidado. O chão era macio como musgo e havia um perfume doce no ar, como mel misturado com saudade. Mas algo não estava certo. O céu, se é que era céu, estava nublado e sem cor. As árvores tinham galhos retorcidos, mas suas folhas estavam desbotadas. Flores cinzentas murmuravam entre si, como se tivessem esquecido como florir. Que lugar é esse? Alice sussurrou. Ela caminhou por uma trilha coberta de pétalas pálidas, ouvindo o som distante de um relógio. Tic-tac, tic-tac. De repente, um sorriso flutuante apareceu no ar. Um sorriso sem rosto, feito de luz roxa. Logo depois, surgiram os olhos brilhantes. O gato risonho estava ali, ou pelo menos parte dele. Ora, veja só quem caiu no esquecimento. Alice deu um passo para trás assustada. Você é de verdade? Isso depende. Você é, respondeu o gato, com um ronronar misterioso. Neste lugar, realidade é o que se sente. O sorriso girou no ar e o gato começou a aparecer aos poucos. Rabo, patas, corpo listrado de lilás e violeta. Ele se sentou confortavelmente num galho seco. O que aconteceu com as cores daqui? Alice perguntou, olhando em volta. O gato inclinou a cabeça. As cores não somem sozinhas. Elas se escondem quando as emoções se perdem. A pergunta, minha cara, não é onde estão as cores. É por que elas foram embora. Alice franziu o senho. Não tinha essa resposta. E você? Quem é você? Alguém que faz perguntas. E você? Antes que ela pudesse responder, o gato desapareceu num piscar de olhos, deixando apenas seu sorriso suspenso por alguns segundos no ar. Alice sentiu um arrepio. E então ouviu algo se arrastando ao longe. Estava na hora de continuar a explorar. Alice seguiu pela trilha, enquanto a névoa dançava entre as árvores. A cada passo, se lembrava de como costumava sonhar com aquele lugar. Era tudo tão colorido em seus sonhos, as flores brilhavam como fogos de artifício, os animais falavam em poesias, e o céu tinha tons que nem existiam no mundo real. Agora, parecia que o próprio país estava esquecendo como era ser feliz. Foi então que algo se moveu acima dela. Uma folha enorme balançava suavemente, e pendurado pela cauda como se fosse uma gota prestes a cair, estava o dormidongo. Ele girava devagar, com os olhos semicerrados e murmurando baixinho. Preciso dormir para sonhar. Não consigo fechar os pensamentos. O tempo está muito barulhento. Alice arregalou os olhos. Ei, você tá bem? Quer ajuda para descer? Já desci, só que pro lado errado.
As cores me puxaram de volta e não me soltaram ainda. Ele girava como um ponteiro desorientado, preso entre o cansaço e o delírio. Parecia que fazia dias que não dormia, ou semanas, ou mais. Alice deu um passo à frente e tropeçou. 2 braços a seguraram antes que ela caísse, vindo de lados opostos ao mesmo tempo. Cuidado, disse uma voz. Ela vai desmontar, disse outra. Alice piscou e viu 2 meninos idênticos, com roupas meio desbotadas, mas ainda com manchas alaranjadas, que pareciam querer voltar a brilhar. Eram os gêmeos. Ela é diferente, não está desbotando ainda, disse um. Será que ela consegue ver as cores? Disse o outro. Quem são vocês? Tweedledee e Tweedledum. Ou ao contrário, às vezes trocamos, mas nunca nos separamos. Nunca, nunca. Eles olharam um para o outro e deram as mãos com força, como se com medo de ficarem sozinhos ou colocar-se um no outro. Alice apontou para Dormidongo, que agora balançava em círculos mais lentos. Ele precisa de ajuda. Ele não consegue dormir desde que o tempo pirou. Disse que o silêncio foi embora junto com as cores. Alice observou o céu, agora completamente sem cor. Algo muito estranho estava acontecendo ali, e cada criatura que ela encontrava parecia um pedaço de um quebra-cabeça cinza. O que aconteceu com esse lugar? Ela perguntou para si mesma. Mas eles escutaram. Os gêmeos olharam um para o outro novamente. As cores sumiram, as emoções sumiram junto. E quem fica muito tempo sem elas começa a se perder também. A gente tem medo, mas pelo menos temos um ao outro, por enquanto. Alice olhou para os 3, o Dormidongo preso no meio do sono e os gêmeos presos no meio da separação e falando sem parar. Ela respirou fundo e disse, eu vou entender o que está acontecendo, prometo. E assim, com passos firmes, continuou o seu caminho. Enquanto deixava os túmulos para trás, Alice viu ao longe uma trilha de pétalas pisadas e respingos dourados no chão, como se o tempo estivesse com pressa. O coelho, sussurrou, e seguiu o rastro. A cada curva, ouvia mais forte o som do relógio. Tic-tac, tic-tac. E então ele apareceu, o gato risonho, apenas os olhos e o sorriso piscando no ar. Às vezes, apressa só o medo correndo disfarçado. Você ainda está seguindo o coelho? Mas será que ele sabe para onde está indo? Alice parou, tentando entender. Mas antes que pudesse perguntar mais, o gato sumiu. No instante seguinte, um som estrondoso ecoou. Bam! Clique! Ela correu até um bosque partido, onde uma mesa de chá imenso estava no meio do nada, cheia de xícaras tombadas, bules vazios e repetições. Muitos pratos, mas todos iguais. Muitos copos, mas nenhum diferente. A lebre de março pulava de um lado para o outro, com os olhos arregalados e os pelos amarelos já quase cinza, respirando rápido. O chá! O chá! O chá está errado! Precisa ferver sem esquentar. E a colher? Cadê a colher? Ela tropeçava nas próprias patas, derrubava xícaras, recomeçava arrumações que não terminava. O tempo parecia girar em volta dela, mas nunca andar. No fim da mesa, o chapeleiro maluco estava imóvel. O chapéu pendia para o lado, os olhos perdidos no vazio, e uma pena desbotada entre os dedos. A festa do chá não muda nunca. Tentei inventar uma nova rima, mas as palavras ficaram presas. Alice se aproximou com cuidado. Vocês estão bem? Você é nova? Disse a lebre acelerada. Nova? Diferente? Talvez colorida? Eu estou tentando entender o que aconteceu aqui. O que houve com as cores? O chapeleiro olhou para ela como quem tenta lembrar de um sonho esquecido. As ideias sumiram quando o branco escorreu pelo chão. A criatividade virou eco, um eco vazio. Alice sentiu vontade de ajudar, mas não sabia como.
Trocamos de lugar? Gritou a lebre para o chapeleiro. Quem sabe isso funcione? Ou talvez, se todos ficarmos de cabeça para baixo... Não, disse Alice, firme mas gentil. Talvez vocês só estejam tentando muito. Talvez o chá precise de uma pausa. A lebre parou por um segundo, um só. E então voltou a correr em círculos. Alice suspirou. Aquilo estava pior do que ela imaginava. As emoções estavam todas fora do lugar. O gato piscou por um instante numa xícara trincada. Às vezes, as respostas estão escondidas no que foi esquecido. E sumiu. Alice, determinada, deixou a mesa para trás. E lá no fundo da floresta, ouviu novamente a voz do coelho. O tempo está escapando. Ela correu, decidida a seguir esse fio até o fim, onde quer que estivesse a origem desse mundo sem cor. Alice atravessou um jardim murchambo. As roseiras tinham espinhos, mas nenhuma flor. As cartas que pintavam os arbustos estavam jogadas no chão. No alto de uma escada de pedras, duas portas se abrem com estrondo. Quem ousa se aproximar sem cor? Gritou uma voz, sem força. Era a Rainha Vermelha, mas diferente do que Alice imaginava, ela não estava gritando de verdade. Parecia que tentava, mas não conseguia. Seu vestido, antes vermelho como fogo, estava em tons de ferrugem e cinza rosado. Seus olhos tinham círculos fundos, como quem guarda tempestades que não conseguem cair. Onde estão meus guardas? Por que ninguém me escuta? Às vezes, no mundo real, quando falam sério, dizem que é drama. Quando fico brava, dizem que estou exagerando. A rainha soltou um pequeno riso e disse: Você tem fogo, menina. Eu gosto disso. De repente, um som familiar ecoou no fundo do salão. Tic-tac, tic-tac. Alice se virou e um gato flutuava entre as colunas em forma de sombra. Está quase na hora. A última peça do quebra-cabeça está esperando. E sumiu. Alice olhou para a rainha uma última vez e disse: Eu vou trazer o vermelho de volta e todas as outras cores também. A rainha, com um olhar mais firme, fez um pedido. Diga ao tempo que não é ele quem manda em tudo. Alice correu. O som do tic-tac agora era mais forte, como se o tempo inteiro batesse dentro do peito dela. Entre árvores retorcidas e sombras espiraladas, ela viu um relógio gigante fincado no meio de uma clareira. Seus ponteiros estavam travados às 5 horas, e suas engrenagens giravam em sentidos opostos, como se o tempo tentasse ir e voltar ao mesmo tempo. E bem em frente ao relógio, de costas para ela, estava o coelho branco, curvado, tremendo, segurando algo apertado no peito, um punhado de luz trêmula e colorida, que brilhava, mas sem força. Alice se aproximou devagar, confusa. Coelho branco? Ele se virou com um salto, os olhos arregalados. Você não devia estar aqui, ainda não. O tempo ainda não te esqueceu. Eu segui você, desde o jardim. O coelho apertou mais a luz no peito. Isso não é sobre você, é sobre ficar. Quando o tempo passa, tudo vai embora. Todos me deixaram antes, as cores, as risadas, então eu guardei tudo aqui, ele aponta para o relógio. Prendi o tempo, guardei as cores. Assim, talvez eles nunca me deixassem. Alice entendeu. Você tem medo de ser esquecido. O coelho caiu de joelhos. Eu só queria que alguém ficasse. Alice se ajoelhou ao lado dele, mas guardar as cores não fez ninguém ficar. Só deixou tudo vazio. Silêncio. Então ela segurou suas mãos com delicadeza. O que faz as pessoas ficarem são os momentos que dividimos. As cores existem para serem compartilhadas. As lágrimas do coelho caíram, e onde tocavam o chão, brotavam pequenas luzes coloridas. Alice olhou para o relógio. Está na hora de devolver. O coelho assentiu. E juntos, abriram o compartimento central do relógio. Uma explosão silenciosa e brilhante rompeu como um sopro de primavera. As cores voaram pelos céus, espalhando-se como poeira mágica. Passaram pelas florestas, pelos
pelos salões e pelos olhos de cada habitante do País das Maravilhas. O tempo destravou, mas agora ele não corria, ele fluía. O dormidongo adormece num galho florido sorrindo. Os Toodles, ainda de mãos dadas, dançando separados por um instante. E riem. A lebre toma um chá tranquilo, sorrindo para uma nova amiga. O chapeleiro desenha com tinta verde, e dela brotam poemas no ar. A rainha vermelha, no salão agora iluminado, dá ordens com firmeza, mas com justiça. No fundo, os súditos dançam num grande baile colorido. O País das Maravilhas existe outra vez. A explosão de cores se dissolveu em luz. Alice fechou os olhos e sentiu o mundo girar, como se estivesse caindo para cima. Silêncio. Quando abriu os olhos, estava deitada novamente no jardim. O céu era azul, as flores balançavam ao vento e tudo parecia igual. Mas ela sabia. Ela não era mais a mesma. Se sentou devagar e, ao apoiar as mãos no chão, sentiu algo macio entre os dedos. Uma pétala roxa. Alice sorriu. Não era uma flor do jardim, era de lá. Ela olhou ao redor, esperando ver algo, ou talvez ouvir aquele riso misterioso. Nada. Mas o vento sussurrou entre as árvores. Às vezes, as cores que levamos por dentro mudam tudo por fora. Alice guardou a pétala no bolso do vestido. E pela primeira vez, sentiu que estar no mundo real também podia ser uma aventura, porque agora ela sabia. As cores não estavam só no País das Maravilhas. Elas viviam nas emoções e nos momentos em que escolhemos sentir. Sim.